Filma a gente aqui, ó. Cadê a Silvia? Vai matar a planta, quando seu carrinho vier cortar, já tá tudo morto. Ih, as plantas da seu vídeo da menina. Ia mesmo, E o abacateiro? já é. É. Olha, gente, não pode a fiação elétrica, não. Vai não. Já pode diminuir o fogo, hein? A tendência de ó, vai acabar. Vai acabar? É, vai diminuindo o conta de óleo. Mas essas faíscas não vão pagar de ninguém, não. Tá lá em cima. Cadê seu Mira? Chama o seu Mira lá. É, tá muito perigoso. Não é melhor diminuir um pouco? Jogar água? É. Quando esse negócio tá... Fala aí, galera. Não, né, Flecha? Hã? Vem da fogueira aqui na casa de um amigo. Olha, tem que fechar as portas quando dentro de casa, faísca. Aproveitar e mandar um abraço para toda a galera aí fora do Brasil. Me deu uma força aí para chegar a 1K. Quero agradecer a todos. Um abração a todos. Tira a marcha assim, Acho que ela vai lá em cima. mais pro lado, pra fazer assim. Não, fica bem aqui. Pensa. Olha só, já pode pegar fogo. Dá mais madeira. Tira a foto. Foto. Não, aí, tia, foto. Olha, tem que diminuir esse fogo daqui. Vai já acabar essa madeirinha fraca aí. A tendência agora é acabar. Acabou. Mas não vai coisa pra gente. Não vai nada. Só madeirinha fraca. É isso aí, galera. Valeu. Até o próximo vídeo. Um abraço a todos. Porque tem a casa lá, tem aqui.